espalhados por alguns rincões da nossa terra, que através desse sistema têm participado conosco dessas reuniões, esperando que cada vez que você acessar o nosso site, possa levar alguma coisa de precioso para a sua vida, para o seu lar, para a sua família e para os seus filhos também. O sistema que Deus preparou, com certeza, não foi o diabo, foi Deus que preparou, porque Satanás só usa aquilo que Deus faz, né? E Deus também está usando esse sistema para abençoar muitas pessoas ao redor do mundo. Nós temos alguns avisos. Estou muito feliz pela presença de todos vocês, pelas orações, pelos jovens que foram orar esta noite. Um grupo de jovens passaram uma noite de vigília orando lá na fazenda do irmão Joglair, né? E foi muito bom. Creio que é uma coisa maravilhosa quando eles têm entusiasmo para uma coisa tão importante, num momento importante como esse. E se algum outro jovem não foi ainda e deseja participar, fale com eles, né? O Guilherme, o irmão Daniel tem estado lá, o irmão André Mendes também. Fale com eles ali, que seria muito bom fazer essas vigílias de oração. Estou com certeza vai trazer bênçãos especiais. E os pais estarão vendo essa mudança nos seus próprios filhos. Essa inspiração não é do diabo. Você pode ter certeza que essa inspiração vem de Deus. Orar, jejuar, ler a Bíblia, buscar a Deus, é só Deus a que faz mesmo. Que Satanás tentará afastar de todas as maneiras, né? Aproveitando que a Igreja de Toledo está nos ouvindo, eu creio que não haverá reunião no próximo final de semana, nem em Assis, como também nem em Toledo. Eu creio que é isso. Se o pastor Paulino tenha feito outros avisos, então fique nos avisos que ele deu aí, né? Mas até onde eu estou sabendo, pelo número de pessoas que vem, possivelmente então não terá o culto. Se porventura tiver, então após essa reunião vocês comuniquem à igreja, né? E no ônibus que está vindo de Toledo ainda está sobrando lugares, e nós temos, já terá que sair na próxima quinta-feira. E quem sabe alguns estão vindo de carro, poderia até, se você não vai ficar mais dias, poderia até haver uma cooperação para vir de ônibus e não de carro. Eu creio que nós temos aí uns quase 10 lugares ainda sobrando, e eu gostaria que pudesse ser ocupado também, porque de todas maneiras terá que ser pago esses valores, né? O ônibus está contratado, e se não houver passageiro suficiente, a igreja estará pagando de todas as maneiras que foi contratado pela igreja para trazer os irmãos. Então, gostaria que houvesse uma sensibilidade, né? Se houver essa possibilidade dos irmãos, aqueles que não deram o nome ainda e estão indecisos, possa nessa noite decidir para completar o ônibus, que ainda falta alguns lugares. Sempre completou, né? Mas quem sabe dessa vez as condições não têm sido tão favoráveis, mas com um pouco de força nós conseguimos também nossos objetivos. Espero que vocês dêem esse valor, esse apreço por esse zelo, né, de querer ver a igreja aqui, os irmãos. Muitos não têm carro, precisa de ônibus, né? Se todos tivessem carro, então não precisaria a gente se esforçar para ter um ônibus. Por não ter, pensando em quem não tem, é que a gente procura um ônibus para trazer os irmãos. E aqueles que têm carro, então nessas horas poderá cooperar para ficar mais aliviado para quem vai pagar as passagens, não é? Isso é os irmãos ali de Toledo e também região. E quem sabe alguns não vêm por questão de lugar, né? Mas eu acredito que se mais uns 2, 4 ou 5 vieram, não vão ficar na rua. Pode ficar, ter certeza que a igreja aqui não vai deixar ninguém na rua. Nós vamos acolher todos que vierem, com possibilidade ou impossibilidade, todos vão ser acolhidos. Então,
Se alguém está com medo de vir, tem o dinheiro apenas para vir, não tem para pagar o hotel, venha de toda maneira. Aqui, né? Venha que chegando aqui, a gente vai dar um jeito. Né, irmão Ismael? Nós dobramos os esforços aqui, vamos tentar ajudar a todos. Amém? Amém. Também, se você aqui ainda não deu o nome, você pode hospedar alguém, essa é a última oportunidade para você comunicar na secretaria. Se você tem espaço na sua casa, você pode socorrer alguém. Às vezes alguns irmãos têm, mas não têm carro para transportar, às vezes, os irmãos de casa para a igreja. Mas se você tem lugar, explique a situação para o irmão Hugo ali, e que ele não tem lugar, nós arruma alguém para buscar. Eu creio que a igreja aqui de Curitiba, vocês que têm carro e têm bons motoristas, estava vendo agora o próprio Renan ali manobrando o carro, não precisa mais o pai se preocupar, já são motoristas, né? Então os pais que têm seus filhos que dirigem, sabem dirigir, aproveitar para ajudar a igreja nesse transporte de irmãos, a ver, ter que buscar numa casa, levar, ou terminar o culto, levar em casa. Vamos disponibilizar nosso tempo e a nossa boa vontade para ajudar a atender nossos irmãos nessa reunião. Pastores vão estar aí precisando ser trasladados para o hotel, ida e volta. E alguma coisa mais, eu gostaria que você que tem carro e que está disposto a ajudar, coloque seu nome na secretaria. Olha, precisar de mim, pode me ligar. Tem que buscar no aeroporto, tem que buscar na rodoviária, tem que levar de volta, liga, tem que fazer alguma coisa e outra. Você puder, se tiver 10 irmãos nessa condição, vão trabalhar menos, né? Se tiver um só, vai trabalhar muito mais. Mas se tiver 10 ou mais, que possa dar o seu nome, número do celular, ó, pode me ligar a qualquer hora. Precisou, eu estou à disposição. Se a igreja fizer isso aí, não ficará pesado para ninguém. Todos nós vamos trabalhar menos e atender muito melhor. A minha casa vai estar cheia. Nós estamos arrumando até a sala para pôr obreiros que vão vir. Nós vamos procurar colocar ali, preparando todos os cantinhos que tem, né, para que possamos acomodar os que vierem. Então, eu esperaria que vocês, ou espero que vocês também, possam cooperar nesse sentido de vocês puderem fazer para ajudar, né? Nessa quarta-feira próxima, nós já teremos pastores que estarão nos visitando aqui. Então, convidaria a igreja a considerar que a nossa reunião já começa na quarta-feira com pastores que estarão nos visitando, quem sabe pela primeira vez estará conosco aqui. E quero que vocês façam esforço para ter uma semana especial de Páscoa, de comunhão com Deus. Vocês sabem, eu creio que hoje é o Domingo de Ramos, não é isso? Quem que sabe? Quem era católico aí sabe muito bem dessas coisas, né? Hoje é o Domingo de Ramos. Não, o outro é Páscoa, né? O Domingo de Ramos é hoje, né? Foi um domingo antes da ressurreição. Então para os católicos, hoje começa a semana especial, vão com ramos na igreja e folha de palmeiras, né? Então, eles já, com tudo que eles não têm, eles ainda estão fazendo o que fazem, e nós, com o que temos, deveria então já ter hoje um dia muito especial, que antecede aquilo que é tão especial para nós, que é o domingo da ressurreição. Amém? Vamos considerar esta uma semana especial. Se você puder trabalhar menos, em outras palavras, você que trabalha por conta, tem o irmão José ali que balançou a cabeça, né? Trabalha por conta, às vezes não depende de horário. Trabalhar menos, dá um tempo a mais para Deus, para ajudar na igreja, cooperar. Vocês que, irmão Washington, são patrão de si mesmo. E outros aí que podem fazer isso aí, né? Irmão Nilton também é patrão de si mesmo. Então, vocês que têm essa, pode fazer isso, coloque essa semana à disposição de Deus para o que for necessário, colocando o seu nome ali na secretaria. E vai ser comunicado uma necessidade, quem sabe até uma arrumação na igreja, alguma mudança, alguma coisa que tenha que ser feita. O nosso pessoal vai saber quem contactar, quem buscar. Então, se você fizer isso, eu creio que esse tempo Deus vai retribuir e abençoar de uma forma muito especial, né? Muito especial.
Então espero que seja realmente uma semana maravilhosa, como eu estou na expectativa de ser muito especial essa semana. Vai ser um tempo inigualável. Nós vamos ter um tempo muito especial. A partir de amanhã já chega, nós visitantes começam a chegar a partir de amanhã, e nós vamos fazer tudo o que podemos para ter a Jesus durante todo o tempo conosco, né? Ele é o mais importante. Deixa-me ver aqui também. Nós falamos ontem, eu tenho que repetir hoje também, nessa reunião, os de casa vão ceder lugar para os visitantes. Nós vamos ter um número de pessoas muito grande de todas as reuniões que nós tivemos. Vamos ter, pelo menos, no sábado, nós teremos 4 ônibus de excursão. Então, vocês de casa, que podem ceder o lugar para os visitantes, ficar em pé, né, e cooperar, ou sentar ali fora, nós vamos ter um sistema de som que estará preparado para colocar lá fora, vai ser coberto toda aquela área. E então, você faria um grande serviço se você puder cooperar com os visitantes. Não deixe os visitantes em pé, como eu disse ontem. Você chegar na sua casa, você ficar sentado e deixar o visitante em pé, é uma descortesia muito grande. Na igreja, nós somos de casa, então vamos dar lugar aos que vêm de fora para estarem conosco. Isso sem cara feia, ou sem o diácono ter que negociar com um, né, negociar com o outro. Naturalmente isso deve acontecer entre nós. Você sabe que nós precisamos. Naturalmente você se predispõe a fazer isso sem qualquer esforço da parte dos diáconos. Amanhã à noite nós teremos uma reunião com os músicos, cooperadores, né, a partir das 7:30 da noite, com o pessoal da Câmara, o pessoal da Tesouraria, pessoal, nós temos que traçar algum trabalho com a igreja para o transcurso da semana. Então nós vamos reunir amanhã. E também os diáconos, né, os cooperadores que vão ajudar na parte do diaconato, devem vir, né. Os jovens que predispuseram a trabalhar no encontro pode vir amanhã à noite também para ouvir algumas instruções. Nessa terça-feira nós temos a transmissão, a terceira transmissão que nós vamos ter diretamente aqui do Tabernáculo, às 8 horas da noite, pela internet. Não será um culto aqui na plataforma, mas será transmitido ali diretamente do escritório. Nós estamos fazendo um trabalho, aproveitando o tempo, para trazer alguns assuntos que consideramos importantes, e como a nossa igreja não é só essa igreja visível, nós temos também uma igreja invisível, nós estamos procurando fazer esse trabalho para ajudar-lhes a crescer um pouco mais na fé, na palavra que nós estamos pregando. Quantos foram abençoados ontem? Levante a mão. Eu creio que todos nós fomos muito abençoados ontem, com o que tivemos aqui. Com certeza Deus nos dará mais nessa noite, né? Foi pedido pelos diáconos também, apesar de que nós vamos ter visitantes, não é permitido crianças com brinquedos na área do santuário, na área ali em cima, comer. Se você quer dar uma mamadeira, leve no lugar certo ali, comer bolacha, essa coisa toda, pode ficar tranquilo que se eles não comerem, não vai morrer durante 2-3 horas de reunião, fica em paz, que não vai ter problema. Então, os diáconos vão cuidar. E se porventura vier algum visitante, que é claro que uma reunião como essa, você fica até amarrado às vezes para algumas coisas, né? Mas pelo menos nosso povo, não vamos dar esse exemplo para os nossos visitantes de alimentar as crianças na hora do culto sem necessidade. Então alimenta antes e durante o culto você não faça isso aí. Como também trazer água para o santuário, ir lá trazer água. Não faça isso. Se levante, toma sua água, volte para o banco, né? Não vai atrapalhar nada. Então espero que haja uma grande cooperação também nesse sentido. Deixa-me ver mais o que aqui. No sábado, nós teremos aqui na igreja uma reunião com os ministros, só para os ministrantes da palavra, né? Vamos começar às 9 horas. E a igreja vai dar a refeição para eles. Não sei o que eles prepararam, eu estou totalmente alheio, deixei a cargo do irmão Joglaí, porque se der tudo certo, eu quero os parabéns. Se der tudo errado, vocês cobram do irmão Joglaí, né?
Então, deixei a cargo do irmão Joglair, do irmão Hugo, dos demais cooperadores aí. Então, eu estou bem tranquilo. Estou mais orando para que Deus nos abençoe, né? Preocupado. Tive uma reunião dessa também. A despesa é grande, mas eu creio que Deus vai suprir através das ofertas os seus dízimos, né? Se você tiver dízimo atrasado, acerta essa semana, né? Acerta essa semana, coloque em dias, porque com certeza todas essas coisas vão nos ajudar, especialmente agora, nessa fase que nós estamos passando de despesa. Você sabe que nem todos que vêm podem. Algumas coisas é feito pela igreja, alguns obreiros, né? Então, procure estar em dias, em ordem. Tudo isso vai contribuir para nós, quando for na segunda-feira, nós ter uma segunda-feira mais tranquila, né? Mais em paz, com as coisas tudo no seu devido lugar. Você poderá nos ajudar, né? Se você tem dinheiro também aplicado, esperando ganhar juros para daqui uns 10 anos, o mundo vai acabar logo mesmo. Não sei se vai passar. Melhor você aplicar na igreja, trazer aqui, dar de oferta, porque você não vai precisar mesmo. Você vai precisar do outro lado. E lá nós não vamos precisar de dinheiro. Então é aqui que nós temos que gastar, né? Então nós vamos, com certeza, ter a ajuda de Deus através de todos vocês. Amém? Vocês vão orar para Deus suprir a nossa necessidade. Eu creio que Deus vai nos ajudar a se suprir todas as necessidades. Nós temos a dedicação de um neném. É o Felipe Novelli de Camargo. Poderia trazer aqui o irmão Maico e a irmã Josiane, que vai dedicar o Felipe de 4 meses, né? É isso mesmo? Já está quase falando, né, irmão Maico? Já está quase falando. Pelo menos pedindo mamadeira, tenho certeza que já está. É uma coisa que quando nasce já sabe, pedir mamar, né? É uma linguagem que toda mãe conhece. E é uma linguagem só para todas as crianças também. E elas conhecem. Então, nós estamos agradecidos pelo irmão Maico, irmã Josiane. Ultimamente tem se decidido pelo Senhor, tem lutado para vencer as provas e Deus tem abençoado esse casal, está aqui entre nós. O Maico tem sido muito amigo dos meus meninos, do Eliezer, do Neville, eles têm conversado bastante. E faltava dedicar o Felipe. E hoje chegou a oportunidade. Amém? Como sempre nós falamos que essa parte é muito fácil. Alguns minutos e nós cumprimos essa parte da Bíblia. Mas a parte que toca ao pai e à mãe, ela não termina aqui. Pelo contrário, ela vai continuar com muito mais responsabilidade, porque está começando no altar, para que esses pais tenham a sabedoria de criar o Felipe nos caminhos do Senhor. E a maior lição que um filho pode ter não é nem mesmo a voz da mãe e do pai, é o testemunho do pai e da mãe. É o que mais vai mudar uma criança, o comportamento de uma criança. Não é só ensinar, mas é viver aquilo que você está ensinando para os seus filhos. Porque essa linguagem visível, de você ver a conduta do pai e da mãe, é o que mais marca. Todos vocês, jovens ou anciãos, algumas coisas na vida de seus pais que vocês nunca esqueceram. Sejam de bom ou sejam de ruim, vocês vão sempre lembrar de algumas coisas que vocês aprenderam. Algumas delas vocês nunca vão esquecer porque beneficiam as suas vidas até hoje. Outras ficaram como marcas, reprovadas em atitudes. Por isso nós que viemos para a mensagem, nós viemos com todo o ensinamento, todo o menu, todo o ensinamento que precisamos para criar os nossos filhos no caminho do Senhor, para dar exemplo. Então eu creio que o Felipe está tendo um privilégio de ter uns pais que conhecem a palavra de Deus. Cabe agora esses pais orarem, buscarem a Deus, consagrarem suas vidas, para além de ensinar com suas próprias vidas, dar ser o exemplo do Felipe, e quando ele chegar à sua idade, os seus 7, 8 anos, já procurar ser batizado em nome de Jesus, porque ele aprendeu de criança que o caminho que leva ao céu é o arrependimento e o batismo em nome de Jesus. Cabe aos pais
essa grande responsabilidade. Estou certo que algum de nós não tivemos esse privilégio, nossos pais ensinarem e Deus, por sua graça, nos converteu. Mas nós temos o privilégio de dedicar crianças que já começam ouvindo da palavra de Deus. Eu tenho certeza que isso é um grande benefício para a alma dessa criança. Às vezes você vê ali, tem minha neta está dormindo ali, uma criancinha dormindo ali, outra lá, não importa. É melhor que esteja na casa de Deus, nem que seja dormindo, porque está no lugar onde o próprio Deus tem acesso, onde eles podem aprender, onde eles podem ver a conduta de vocês vir no altar, orando, como eu estava vendo algumas mães hoje, trazendo seus filhos, orando no altar. Não precisa você falar. Você está dando um exemplo de como se conduzir na casa de Deus. E isso os filhos nunca irão esquecer, não é? Vamos ficar em pé? O que nós vamos fazer está em Marcos capítulo 10. Então nós, capítulo 10, versículo 6, eu creio, quando Jesus abençoava as criancinhas. Vamos orar pelo irmão Maico, pela irmã Josiane primeiramente. Vamos levantar nossas mãos. Senhor Jesus, Tu sabe que as condições não somente provém do homem e da mulher. As condições maiores provém dos céus. Um espírito de sabedoria, de temor e de paciência, porque na verdade nossos filhos dão trabalhos por não conhecer. E o diabo procura atacá-los ainda quanto criança para infernizar as nossas próprias vidas. Mas que esse pai e esta mãe saibam o momento de corrigir esse filho segundo os conselhos de Deus. E sabemos que a Tua palavra, ela é imutável. Os tempos mudaram, a sociedade mudou, o conceito de criação de filhos também mudou, os pais mudaram suas mentalidades, mas para nós que nascemos de novo, a Tua palavra ainda é o mais importante, o método de vida, de ensinamento para nós criar os nossos filhos. Por isso, Pai, que o irmão Maico e a irmã Josiane guarde esta palavra em seus corações, porque com esta palavra eles terão toda a autoridade, a capacidade de levar essa pequena criança ao grande altar divino, um dia estarem prontos para o rapto, tendo começado na casa de Deus e continuado na casa dos pais a ouvir os conselhos do Senhor. Pedimos que o Senhor dê saúde para o irmão e para a irmã, um espírito quebrantado de sabedoria, de convivência, de amor um para com o outro, para que possam vencer todos os obstáculos, Pai, porque essa criança depende tanto desse pai e desta mãe, que só o Senhor poderá conservá-los com uma grande bênção na vida dessa criança, mantendo-os unidos pela palavra e pelo Espírito do Senhor, em nome de Jesus, amém. Olha que graça, né? Olha aí, não é uma bênção de Deus? Quem que reclama de filho? Quando você vê assim, você dá graças a Deus, né? Vamos levantar nossas mãos e vocês todos vão orar pelo Felipe Novelli de Camargo, apresentando ele a Deus. Vocês também estarão apresentando, vocês são o sacerdócio santo, a igreja. Então você vai orar pelo Felipe, amém? Pai celestial e querido Deus, aqui está esta joia preciosa, inocente, amoroso, não tem raiz de amargura, não tem, Senhor, qualquer tipo de revolta, porque a sua própria natureza não provou ainda da influência maléfica do mundo. Pai, e ele está aqui sendo dedicado ao Senhor, com essas dezenas de mãos levantadas, Pai Santo. E em nome de Jesus Cristo, esse dia é especial para o Felipe. Ele está na casa de Deus. Como um dia o pequeno Jesus, o pequeno Messias, estava na casa do Senhor para ser dedicado. Nós o abençoamos nesta hora, Pai. Em nome de Jesus Cristo, que as mãos do poderoso Criador dos céus e da terra mantenha o diabo longe desta criança. E o anjo do Senhor possa acompanhar os seus passos e guardar a sua vida até o momento da sua decisão de servir o Senhor e os caminhos do Senhor, recebendo o seu nome no batismo, Pai.
nós o abençoamos em nome de Jesus Cristo. Amém e amém. Vinde, meninos, vinde a Jesus. Ele ganhou nos bênçãos na cruz. Aos pequeninos ele conduz. Ó, minha Salvador, e alegria sem pecado mal. Reunimos todos afinal na Santa Pátria Celestial. Ó, vinde ao Salvador. Amém? Graças a Deus. Ok, obrigado. É uma vez dos diáconos aqui, quem vai hospedar o pessoal que vem na excursão de Toledo, pega o pessoal aqui na porta da igreja na sexta-feira de manhã. Eles vão chegar aqui, creio que por volta das 7 horas, 8 horas da manhã, eles estão encostando ali, o pessoal que vem de Toledo, né? Então, na sexta-feira vocês procuram eles aqui. Nós vamos continuar com o assunto de ontem, essa base que nós temos procurado fazer. Eu estou maravilhado como Deus vai abrindo nossos olhos para ver a palavra sendo transfigurada, né? A glória de Deus através da sua palavra. Eu espero que hoje Deus continue nos abençoando. Quero lembrar isso aqui para você. No dia 17/3/1963, o irmão Branham estava pregando a mensagem A Brecha. No dia 18, ele estava pregando o primeiro selo. No dia 19, o segundo selo. No dia 20, o terceiro selo. No dia 21, o quarto selo. No dia 22, o sexto selo. Não. O quinto selo. No dia 23, o sexto selo. E no dia 24, que seria hoje, ele estaria pregando o sétimo selo. Exatamente o ano e os dias da semana. Exatamente, não, isso não pode ser tomado apenas como uma coincidência. 50 anos exatamente depois, jubileu, na mesma semana, o mesmo dia da semana, porque poderia ter caído outro dia da semana. Mas caiu exatamente no mesmo dia da semana e hoje ele estaria abrindo o sétimo selo, né? E o profeta disse que todos os selos, a mensagem qual é a atração sobre a montanha, ele disse, Apocalipse 10, 1 ao 7, é história. Então tudo já foi revelado. Amém? Então nós precisamos conhecer essas coisas e é baseado nisso que nós vamos falar lendo as escrituras em Colossenses capítulo 3. Vamos ler. Portanto, se já ressuscitastes com Cristo. Olha a ressurreição, o que que é? Quero que vocês notem o que que é o oitavo dia, primeiro dia da semana, quais são as condições nossas depois desse sétimo dia, o oitavo dia, está falando da ressurreição. Portanto, se já ressuscitaste com Cristo, buscai as coisas que estão de cima, onde Cristo está assentado à destra de Deus. Pensai nas coisas que são de cima e não nas que são da terra, porque já estáis mortos. Amém? Laodiceia morreu, tudo ficou para trás, já estáis mortos, glória a Deus, e a vossa vida está escondida com Cristo em Deus. Isso quer dizer, por isso que o diabo não pode te encontrar,
e não te encontrou durante 50 anos. Porque essa vida você está escondida. Já disse que está escondida. O mundo não vê, mas porque você está escondido em Cristo Jesus. Amém? É, quando Cristo, que é a nossa vida, se manifestar, então também vós vos manifestareis com Ele em? Em quê? Glória. Em glória. Amém. Amém. Nós vamos orar. Eu creio que Deus vai nos abençoar especialmente nessa noite. Pai e querido Jesus, nós estamos aqui como mestre, como um sabe-tudo. Estamos aqui como um aluno, revendo a matéria que temos já revisto, aprendido, tentando passar para o povo aquilo que aprendemos, aquilo que vimos, como um aluno que às vezes tem que dar, diante da classe, uma palavra sobre o livro que leu, o que ele entendeu. Pai, eu também estou fazendo da mesma maneira. Eu quero expressar aqui, diante do teu povo, o que eu tenho entendido do livro, da palavra e da mensagem. Se porventura, Pai, alguma coisa não está bem, ou ainda não está tão claro, mas que nas próximas lições o Senhor, como grande mestre, venha nos ensinar. Desça entre nós e manifeste o teu Espírito, abrindo a tua palavra e manifestando entre nós em espírito e em verdade, nos guiando nesse caminho tão estreito, mas é nele que nós encontramos a vida e a segurança, Pai. Nós não escolhemos o caminho largo, foi o caminho estreito. Sabemos que é assim, porque cremos que a sua mão estará nos conduzindo passo a passo até chegarmos a esta grande perfeição. Nós agradecemos pelo Senhor ter se compadecido de nós e ter manifestado a sua palavra por nós. Em nome de Jesus, tome o controle dessa audiência, dos meus irmãos através da internet, da nossa igreja ali em Toledo, de todo o nosso povo em cada lugar, que nesse instante o espírito de humildade, de amor por Cristo, de amor pela palavra, possa trazer em cena esse Jesus, o mesmo ontem, hoje e eternamente. Agradeço pelos cânticos, louvores, as orações, por tudo que já aconteceu aqui, Pai. E agora, conduza-nos pelo teu caminho, em nome de Jesus. Amém. Pode se assentar, igreja. Obrigado, que Deus vos abençoe. Então, como é uma semana especial, nós vamos ter hoje alguma coisa a mais daquilo que nós falamos ontem. Se você está me ouvindo pela internet e perdeu o culto de ontem, mas nós vamos ter a ministração de ontem na internet, como também através de DVDs, que você pode ouvir depois. É importante que você pegue esta base primeiro, é como uma lição. Nós vamos chegando a um amadurecimento nessa lição para um povo que tem estudado, que tem buscado, que tem esperado por esta hora. Eu tenho esperado por esta hora. Alguns estão entrando agora, tão jovem na fé, mas receberão o mesmo salário, o mesmo pagamento de outros que já estão há 40 anos nessa caminhada. Mas todos nós esperamos a mesma coisa, algo especial da parte do Senhor. E o profeta vai nos alertando desse momento, porque, como diz assim, haverá um pacto entre os judeus e Roma. Aí você diz assim, eu vou esperar que isso aconteça. Irmão, isso não é público. Isso não vai ser público. Quando isso estiver em evidência, é como a marca da besta. Algum denominacional diz, não, quando a besta vier para marcar, eu corro, eu vou me esconder. Eu tenho lugar para ir. Eu vou fugir. O profeta diz, não adianta. Ao rejeitar a marca de Deus, automaticamente já está a marca da besta. Porque a marca da besta não é um sinal que eles vão colocar na sua testa ou na sua mão. A marca da besta é uma doutrina anticristo que já está no mundo há mais de 50 anos. Está a ponto, delineando a estrutura política, física, para colocar em prática aquilo que já está determinado, aquilo que já foi determinado. Então, não é questão, como as virgens néscias, né? Ou as virgens loucas, como
às vezes é chamado, as virgens dorminhocas, como é dito também em espanhol. Não, na hora nós vamos buscar. Eu quero mostrar para vocês uma coisa muito importante entre essas duas classes de virgens. E se isso não é o que está acontecendo hoje, e nós estamos vendo o desenrolar desta mesma história. Lembra de Noé? Quantos dias Noé ficou dentro da arca sem chover? Não foi 7 dias? Foi ou não foi? Amém. Nesses 7 dias, os perdidos não iam bater na porta da arca também? E Jesus disse, como foi no dia de Noé? Então nós vamos ver que as virgens, na parábola de Jesus, elas vieram e bateram também na porta. Então nós temos que pegar os tipos do Velho Testamento e, trazendo agora a luz da mensagem, veremos que esse desenrolar, ele está diante de nós. Está hoje diante de nós. Porque o profeta diz assim, vê você a história repetindo-se, você pode ver a história repetindo-se. Jeremias não concordava com seus fariseus, saduceus, herodianos, ou que eles pudessem ser. Ele simplesmente expunha a palavra. Não interessa. Nós vamos expor a palavra. Nós vamos pregar a palavra de Deus. Não importamos se há fariseus ou saduceus, denominacionais, que se levantam. Ele disse, e ela? Então, veja bem, se quando você expõe a palavra, o profeta disse, e ela, a palavra, fazia com que todos se enfurecessem com ele. Em outras palavras, a palavra enfurecia as pessoas, e as pessoas, ao invés de vir contra a palavra, vinha contra Jeremias. Ou ele não pagou um preço por aquela profecia. Ele não foi levado, preso. E surgiu no dia de Zedequias, ou de Jeremias, um outro profeta, veja bem, que sempre o verdadeiro, ou a verdadeira revelação, a verdadeira ministração da palavra, sempre teve a oposição de um ungido, um cabeça. E nos dias de Jeremias, levantou, eu creio que foi Ezequias, eu não lembro bem o nome, foi Ezequias que levantou, e disse, não, não, senhor, fique despreocupado. Não é bem assim, não. Esse profeta aí está dizendo que é 70 anos, eu digo para você que é só 2 anos. Pode ficar em paz, que é o mesmo Espírito que opera hoje, quando se levantam para dizer, não é bem assim. Então, aquele Ezequias levantou e disse, olha, não se fez até um chifre de ferro e colocou sobre os seus ombros e profetizou, eu profetizo que não vai ser 70 anos, vai ser apenas 2 anos. E Jeremias olhou para ele e disse amém. Ele não discutiu com o falso profeta, porque a evidência do verdadeiro é esperar que o tempo se cumpra e Deus se encarregará de vindicar quem é seu. Isso não é vindicação do homem, é a vindicação de Deus sobre o homem. Então Jeremias olhou e disse, tudo bem. O profeta disse, vocês lembram que a partir dali, aquele falso profeta não viveu mais do que 2 anos, ele morreu naquele mesmo ano, porque ele se levantou contra uma profecia que saiu da boca de Deus. Por isso, quem se levantar contra qualquer profecia que saiu da boca de Deus, e nós sabemos quem é a boca de Deus, Malaquias 4, amém? Essa não é a boca de Deus? Então, nós sabemos que qualquer profecia que sair contra a boca de Deus, você tem que voltar no tempo de Jeremias e no tempo de Ezequias e ver que a morte colheu. Agora, lá era morte natural, mas aqui pode ser morte espiritual, porque lá era sombra. Aqui nós estamos vivendo a realidade. Pode haver a morte espiritual por rebater aquilo que saiu da boca de Deus. E Jeremias assistiu o enterro do seu rival, né? Sendo que ele não precisou nem lançar pedras contra ele. A própria vida foi tirada daquele homem para provar que o que Deus fala é a verdade. E eu, realmente, eu creio nisso de todo o meu coração, que a palavra do profeta é a verdade. Ela vai se completar. Agora, a base que nós colocamos é que tipo de pessoas estarão prontas para ouvir isso?
Quantas pessoas foram para o aposento alto? Quase 120, não é isso? No maior ministério do Filho do Homem, que era Emmanuel, Deus em carne, estando aqui na terra ministrando a palavra como Jeová, o Todo-Poderoso, porque ali era nascido de uma virgem. Ele não era como o profeta William Branham, que nasceu de pecadores e veio pela via sexual, já condenada por Deus. Não, Jesus não. Jesus era a palavra encarnada em sua essência, por dentro e por fora. E, no entanto, mesmo com tudo aquilo, por 3 anos e meio que ele pregou, ele levou apenas 120 pessoas para o aposento alto. De 1933, você sabe que Jesus morreu no ano... A história diz, né? Ele começou no ano 30 a pregar e morreu em 33. Há alguma diferença histórica, mas vamos colocar 33. Do ano 33 ao ano 63, nós temos 30 anos. Não é 30 anos? Nos 30 anos, estava no auge do ministério de William Branham quando ele abriu os selos. Vocês entendem? Com 30 anos, estava exatamente em 63, no auge, quando ele estava abrindo os 7 selos. A partir de então, de 63 ao final de 65, nós temos praticamente o mesmo tempo que Jesus teve de ministério como Filho do Homem aqui na Terra. Nós também temos praticamente o mesmo tempo do ministério do Filho do Homem para ministrar a igreja, para ministrar o povo de Deus, nesses últimos 3 anos do ministério que estava encarnado, que estava manifestado, Lucas 17, 30, na vida do irmão Branham. Amém? Amém? Vocês concordam que é verdade? Por quê? Tudo corre paralelamente e tudo é perfeito. Então, o povo também que vai aceitar isso, assim como o povo que estava nos dias do Filho do Homem, não eram muitos, que podia ouvir e obedecer, e ir para o aposento alto. Nós estamos vivendo agora o tempo da separação. Quem foi para o aposento alto e quem ficou a quem? É a mesma circunstância que a igreja está passando hoje. Ó Deus, se tem havido alguma vez uma ocasião em que devemos nos pôr em ordem e orar, é esta. Porque sendo ele profeta, irmão, e quando ele estava ministrando as 70 semanas de Daniel e abrindo também os selos, ele não estava falando para aquele momento que ele estava abrindo aquilo. Ele estava falando como profeta, e aquela mensagem profética ela atingiria um determinado tempo para ela se cumprir. Quando ele disse para esse tempo, você não vai pensar que ele estava dizendo que é para aquele tempo de 63. Porque ele sabia que essa mensagem iria em todo o mundo. E em 63, ela pouco tinha saído dos Estados Unidos, até em fita, possivelmente, nem tinha saído ainda da América naquela época. E ele sabia que essa mensagem iria aos 4 cantos do mundo. Viajaria em todos os continentes. Então ele sabia que haveria um tempo específico que um povo deveria aceitar. Deus daria um tempo para esse povo. Por ele saber disso, é que nós hoje estamos tendo a condição de entrar. Porque se fosse naquele tempo, nenhum de nós aqui presente estaria hoje nessa mensagem, porque o mundo teria terminado. Então ele diz assim: porque nós, como seus servos fiéis, ou fiéis servos, vemos pelas cartas dos apóstolos, pelos avisos do Espírito Santo, que estamos no último dia. O Espírito Santo fala que nos últimos dias homens seriam amantes de si mesmos, altivos, mas amantes de deleites do que de Deus, traidores, falsos acusadores, dissolutos, aborrecedores dos que são bons. Entendo pela letra, diz o profeta, que isso é o que deveria estar acontecendo nos últimos dias. Eu entendo pela letra. E entendo que virão escarnecedores nos últimos dias. Ou você não entende isso? Porque quando Mombrana saiu pregando
sobre o batismo em nome de Jesus, sabe qual é o nome que colocaram no profeta? Na igreja de Mombrana? É o Só Jesus. Ó, oh, você é da igreja do Só Jesus? Aquilo era uma maneira de ridicularizar a obra que Deus estava fazendo através do ministério do profeta. Vocês são no grupo Só Jesus. Agora, para os últimos dias, eles estão ridicularizando, dizendo, vocês estão no grupo da nuvem. Vocês estão no grupo da coluna de fogo. Graças a Deus, se naquele tempo era um privilégio ser ridicularizado ao lado de um profeta e permanecer fiel à palavra, nesse tempo também é um prazer nós saber que essas coisas é porque ele disse que haveria esse tipo de espírito que estaria atuando nos últimos dias. Então eu não preciso ficar nervoso com isso. Eu dou graças a Deus por isso. Porque as denominações apenas chamaram nós de pé sujo quando nós lavamos os pés na ceia. Agora isso parou a nossa fé? Parou a nossa confiança na palavra? Parou a nossa fé no profeta de Deus? Não, nós continuamos lavando os pés, crendo que isso é as escrituras. Mas os dentro da mensagem que trouxeram do mundo denominacional, eles vieram do mundo denominacional, de Laodiceia, carregando esse tipo de espírito para ridicularizar, ele não vai ridicularizar do lava-pés, porque eles também praticam, mas tem que ridicularizar de algo para chamar a atenção. Eu dou graças a Deus por isso. Nós estamos cumprindo a palavra. Alguém tem que ser cuspido, zombado, abandonado. E eu não quero estar dos que estão cuspindo, eu quero estar no lugar que está sendo cuspido. Porque esse sempre foi o lugar que alcançaram favor diante de Deus. Então o profeta diz assim, ó, eu entendo que haverá nação contra nação nos últimos dias. Eu entendo que haverá macareus nos últimos dias. Eu entendo que haverá aparições espantosas como discos voadores, sinais misteriosos nos céus, e o coração dos homens estarão desfalecendo pelo temor. Haverá perplexidade de tempo e aflição entre as pessoas. Eu leio que eles entrarão a organizações denominacionais e terão uma confederação nos últimos dias. Eu entendo que as mulheres cortarão o cabelo nos últimos dias. Eu entendo que usarão roupas curtas e caminharão com saltos altos, cascavelando enquanto passam nos últimos dias. Eu entendo que a moral estará muito baixa nos últimos dias. Eu entendo que os pregadores serão falsos pastores nos últimos dias. Eles se comprometerão e não alimentarão ao povo com a palavra de Deus, mas irão após credos e coisas em seu lugar. Porém, eu entendo que haverá uma voz que virá nos últimos dias. Amém? Clamando no deserto, chamando as pessoas a regressar à mensagem original, de volta às coisas de Deus. Eu entendo pelo livro que essas coisas tomarão lugar. Em que tempo? No tempo que nós estamos vivendo. Eu entendo que nos últimos dias haverá uma grande fome. As igrejas estarão tão organizadas e tão estabelecidas e tudo, que nos últimos dias virá uma grande fome. E não será tão somente por pão e água, mas pelo ouvir a verdadeira palavra de Deus. E a gente irá do leste ao oeste, do norte ao sul, buscando ouvir a verdadeira palavra de Deus. Porém, as igrejas estarão tão organizadas e endurecidas que falharão em ouvi-la. Eu entendo isso pelos livros. Porém, naquele dia, ó Deus, haverá uma rama que surgirá de Davi. Glória a Deus. Haverá uma rama que surgirá de Davi. Não é maravilhoso? Agora, entende vocês, classe? Se pudermos encontrar o que são essas 70 semanas, saberemos quando é a consumação. Se nós descobrirmos o que são as 70 semanas, nós saberemos quando é a consumação. Ó Deus, ajuda-nos a conhecer isto. Isso nos diz exatamente um lugar qualquer nestas páginas. Exatamente desde aquele tempo a esse tempo, até a consumação,
e não falhará nem por um minuto, como a grandiosa, a palavra grandiosa de Deus. Então diz o profeta de Deus que esse ensino não vai falhar em um minuto. Não é dia, é um minuto. Você acha que isso é absurdo? Os cientistas prevêem um eclipse solar daqui a 100 anos, 200 anos. E eles acertam 100%. Porque o mesmo Deus que deixou a sua palavra, porque Deus é a palavra, esse mesmo Deus está expressado nos céus através do sistema que ele próprio criou para se expressar. Por isso que é tão perfeito o universo, porque é o mesmo Deus da Bíblia que está expressado através do universo. E nada falha. Vocês podem prever um eclipse daqui a 100 anos e um profeta de Deus. Por isso João Hus, no tempo da perseguição, ele disse: olha, eu estou sendo morto agora. Vocês vão me matar. Vocês estão matando um cisne hoje. Mas daqui a 100 anos, Deus vai levantar um ganso que vocês não vão poder matar. Ao contrário, né? Vocês estão matando um ganso hoje, mas daqui a 100 anos levantará um cisne que vocês não poderão matar. A história diz que com 102 anos nasceu Lutero. Amém? Com 102 anos nasceu Lutero. E quem foi que matou Lutero? Uma igreja acostumada a matar, a destruir. Mas quando Lutero levantou do meio deles, rebentou as portas, os portais do inferno, tirou os eleitos lá de dentro, com o justo viverá da fé, e nenhum demônio pôde colocar as mãos, ainda que o diabo pegou a sua própria mulher. Eu creio que era ele mesmo que fazia o culto de um lado e a mulher fazia do outro para combater ele. E ele permaneceu fiel à doutrina e permaneceu fiel e hoje foi escolhido como mensageiro da quinta era da igreja. É maravilhoso, não é? Graças a Deus por isso. Veja bem. Revelou a ele todas as coisas, essa abominação. Recorde. Tem um significado composto, tal é como do Egito chamei meu filho. Então, 70 semanas de Daniel, ela tem um sentido composto. Ela é para os judeus, mas ela tem um sentido composto para os gentios. Por que o Mombrano interessou tanto estudá-la? Porque tem alguma coisa em paralelo às 70 semanas que vai nos dar a entender algumas coisas importantes para o tempo que nós estamos vivendo. Amém. Tal como Israel foi chamado, assim foi Jesus, seu filho, chamado. E isso será exatamente, tomará lugar tão certo como estou aqui. E ele o disse de certa forma, e ele tem feito oculto, tudo oculto à igreja. Mas nós não somos a igreja, nós somos a noiva. Nós somos o escolhido para ouvir a voz do noivo. Lembra das primas, da prima órfã? As demais primas não ouviram a promessa do noivo dizendo: daqui um ano eu venho te buscar. Mas aquela desprezada lá no fundo, que ninguém dava valor para ela, a não ser para lavar os pratos sujos. Mas aquela pequena moça que estava separada das reuniões especiais, das grandes festas. Ela estava separada ali, cumprindo o seu dever. Ele chegou bem no ouvido dela e disse assim: você casará comigo? Ele não foi lá num trombone e gritou: oh, você casará comigo? Ela foi lá onde ela estava. Não foi ela que foi procurar ele, ele foi procurar ela. E ele foi aonde ela estava, separada das demais, e disse: você casará comigo? Ela disse: eu? Ele disse: é você sim. Ele disse: mas como? Não, é você mesmo. Porque a única que eu achei caráter foi você. Ela disse: sim. Ele disse: então, daqui um ano eu venho te buscar. Você pensa que os outros iam acreditar nisso? Você pensa que o mundo vai acreditar nisso aqui? Isso aqui é mensagem para a noiva. Isso aqui é o sussurro dele mostrando para a noiva,
para ela. Os demais vão ficar lá nas reuniões de dança e festa, esperando ser escolhido também. Não, ele vai voltar aqui ainda e ele vai escolher uma de nós. Ele vai voltar, ele veio apenas para ver, ele veio apenas para congratular-se conosco, mas ele já sabe quem é. Mas a prima órfã dizia: vocês estão todos enganados, ele já escolheu e vocês nem sabem quem ele escolheu. Ele já escolheu, já marcou o dia e eu sei quem que é. Mas se eu disser para vocês, vocês não vão acreditar. Então eu preferi guardar segredo para mim. Só que ela guardou para ela e trabalhou todos os dias, e naquele ano, exatamente no dia... Você acha que ele decepcionou ela ou ele veio? O profeta disse: faltando 5 minutos do horário marcado, tinha marcado o horário, do horário tal dia, tal hora e tantos minutos eu te busco. O profeta disse: quando faltava 5 minutos, 5 é graça, não é? Quando faltava 5 minutos, o ouvido dela já estava aguçado, as outras não percebiam, mas ela, por ela saber o dia e a hora e o minuto, ela já podia escutar o barulho da carruagem que já se aproximava, trazendo o cumprimento da promessa. Então ela não foi pego de surpresa. Isso aí é para as virgens loucas. Para as prudentes, não será pego de surpresa. Ela estará na hora, no dia, na hora, no minuto, exatamente vestida, esperando só subir na carruagem. Ó, quando chegarmos a isto, a esse sexto propósito, como ele tem mantido tudo isto escondido da igreja, de modo que a igreja esteja vigiando cada minuto. Não sabia quando ele vinha, porém agora a era da igreja está por terminar. Assim sendo, está quase preparado para a vinda. Está se preparando. 1961, antes da abertura dos selos, colocando as 70 semanas de Daniel. Amém? Então vamos passo a passo. Estou lendo na primeira mensagem das 70 semanas. Ainda o profeta diz assim: agora, e revela os fatos que Deus trata somente com os judeus quando eles estão em sua terra. Amém? Aleluia. E onde eu creio que acertei no alvo. Aí mesmo, eles estão sempre tratando de aplicar isso desde o tempo que Israel estava ali no tempo de Daniel. Por isso, eles estão tratando o tempo desde o tempo que Mombrana estava na terra. Veja o que o profeta está dizendo. Eles estão tentando aplicar isto no tempo de Daniel. Assim como eles estão tentando aplicar isso do tempo que Mombrana estava na terra e esquece do tempo que Deus determinou para o seu povo agora, nos últimos dias. Um grande escritor, porque eu sei que alguns de seus seguidores estão assentados aqui, não o direi. Porém, esta é a razão pela qual tem toda essa falsidade. Toda essa falsidade. Sabiam vocês que os mileritas, antes de se chamarem adventistas do sétimo dia, chamavam-se mileritas? O que eles fizeram aqui em cima em 1919... pegaram suas asas, todos vocês viram no jornal Courier, e subiram aqui para voar naquela manhã. Isso foi tomando as 70 semanas de Daniel. Eles acharam que era 1919. Prepararam, foram para a montanha, subiram, que eles iam voar de lá. E anunciaram que o rapto seria de lá. Mileritas, mais tarde, por meio da senhora Ellen White, que era sua profetisa, mudou e se chamaram Adventista do Sétimo Dia. E agora tem mudado seu nome para Voz da Profecia. Cada vez que eles erram o alvo, eles mudam e se escondem de novo para continuar enganando. Né? Vê, 3 nomes diferentes para a mesma denominação, para o mesmo culto. Agora, mas eles estavam errados, porque eles estavam tratando de aplicar essas 70 semanas tanto aos judeus como aos gentios. Ele diz aqui: é para teu povo. E Deus nunca tratou com judeus fora da Palestina. E quando o Messias foi morto nas 72 semanas,
não para ele mesmo, por nós, foi morto. Israel foi disperso e não tem regressado à sua terra até há uns poucos anos. Assim sendo, o tempo não estava contado ali para a era da igreja. O capítulo não seria 1909. Eu posso mostrar que algo sucedeu em 1919, porém isso foi quando aquele anjo, a mensagem do terceiro anjo, acometeu e saiu o ai. Exatamente, foi quando parou a Primeira Guerra Mundial. Por que que parou? Porque Deus tinha que assinalar os 144 mil. E se eles continuassem, o mundo terminasse, a escritura não se cumpriria. Deus teve que chegar e parar a guerra. Aquela guerra não foi paro por qualquer homem ou qualquer general. Deus mesmo, através do anjo, desceu e disse: pare tudo. E parou tudo. Amém. Isso foi quando a guerra se deteve em forma misteriosa. Temos isto no capítulo 7, quando chegarmos a isto. Quando chegarmos ao capítulo 7. Todos me têm ouvido pregar isto muitas vezes. Quando a mensagem do anjo disse: sujeitai os quatro ventos da terra, até que selemos aos judeus, os servos. E agora, eles estão em espera até que toda a era gentia haja sido removida. Então, quando ele entra. Então, eles selam aos judeus. 144 mil recebem o Espírito Santo. Aí estão os 144 mil selados, Apocalipse 7. Vocês o têm lido. E eu vi um grande número já no céu. João os viu. De toda raça, línguas e nações. E eles estavam ante Deus, com palmas em suas mãos e com vestiduras brancas, cantando aleluia, amém, glória, sabedoria, honra, potestade, poder, seja o nosso Deus para todos sempre. Amém. Exclamavam eles. João não podia entender, porém ele olhou e viu sobre o monte Sinai, glória, 144 mil que não se haviam contaminado com mulheres, judeus, mulheres, igrejas. Eles não se haviam unido a organização alguma, luteranos, metodistas, batistas, presbiterianos, mas eles haviam sido judeus desde o princípio, ortodoxo, e tinha seu templo ali adorando sobre o monte Sinai. Isto é, os 144 mil, isto é, depois disso, a igreja já se tem ido à glória. Amém. Uma coisa importante nós vamos entender, nós vamos caminhando, mas que você guarde isso na mente. João foi arrebatado no Espírito. Não é assim que está escrito na Bíblia? Não no corpo. Porque você se aplica aquilo como um arrebatamento. O arrebatamento é a transformação e o nosso arrebatamento no corpo. Enquanto que João, ele subiu para entender o que, que era que o anjo tinha a dizer. Ele subiu de uma dimensão da terra, das quatro, até o capítulo 4 de Apocalipse, e ele foi levantado. Para quê? Para conhecer, porque Apocalipse 10, versículo 1 ao 7 é para nós. O 8 é para nós. E, no entanto, ele foi tomado no capítulo 4. Não está falando ali apenas de um arrebatamento físico. Eu vou mostrar isso como o profeta tem mostrado. Porque ele aí, quando ele foi levantado, é que ele conheceu. Quando as eras terminaram, e ele entrou então, no oitavo dia, a luz que brilhou, o Filho do Homem, e começou a mostrar a grandeza de Deus. Amém. Então, diz o profeta, assim sendo, o senhor Smith estava enganado. Tinha que estar. Porque como vai você aplicar isso aqui em 1919 e tirar os 144 mil? Então volte você ao Russellite, Doutrina dos Testemunhas de Jeová. Outra vez, vê? Então você se torna a doutrina Russellite, de que Jesus veio em 1914. Em 1919, tomou a sua igreja, seja uma outra interpretação. E agora,
é um corpo místico rondando a terra, sepultura, indo à tumba da avó e do avô e recitando a todos, todos aqueles que foram russelites, sem sentido. Não cabe nada na sensatez da palavra. Não sai bem, não, senhor, não sai nada bem. Mas Deus tem um profeta, que ele vai dirigir um povo em cada esquina dessa e mostrar realmente o que, que é o que realmente ele está fazendo aqui para nós. Amém? É o que ele está fazendo para nós. Porém, Deus tem a verdade. Deus é o que pode revelá-lo e colocá-lo ali e mostrar-nos exatamente. Eu creio que ele o fará. Você crê? Eu não o conheço. Estou lhe dizendo a verdade. Eu não sei. Porém, estou crendo e estou crendo que ele o fará. Assim sendo, você vê, Deus nunca tratou com os judeus. Quero que mantenham isto em mente, enquanto Israel está fora da sua terra. Isso é o que eu tratei de dizer a esse irmão assentado aqui que está falando a respeito de ir a Israel. De ir a Israel. Aparte-se de Israel. Aparte-se dele. Quem quer que seja. Aparte-se dele. Todos vós que estáis falando de converter aos judeus, antes que essas mensagens terminem, vocês verão que é assim, diz o Senhor, pela palavra e pelo Espírito, Israel será convertido à nação inteira numa noite. O diz a Bíblia. Então não precisa evangelizar eles lá, não. Eles vão ter isso numa noite. Porém, o evangelho nem sequer foi para eles. Houve um poucos renegados que saíram e tudo mais, como aqueles que entraram fora do principal corpo dos judeus, que entraram e foram salvos. Isto é verdade. Eu creio nisso com todo o meu coração. Porém, recordem, enquanto Israel estiver fora de sua nação, não pode ser salvo. Agora, eles estão regressando, e eles serão salvos, todos, toda a nação, num dia. O diz a Bíblia, um dia trará a completamente todo Israel de novo a Deus. Uma coisa tão poderosa golpeará Israel num desses dias, até que o faça sacudir a toda a nação. Não é para os gentios, é para Israel. Mesmo o profeta exclamou e disse, num dia tens feito isso, num dia eles o verão. Amém. Vocês vão notando também que a era pentecostal começou em 1906. E o profeta disse que em 1956, o jubileu, eles perderam a oportunidade e rejeitaram a mensagem. Foi assim ou não? Eles não aceitaram a mensagem que foi dada a eles. Eles ficaram com os dons, com os frutos, mas arrancaram a árvore. Por isso estão terminando, porque quem tem a árvore tem a produção do fruto. Quem não tem a árvore tem só os frutos e um dia os frutos terminam. E o que eles estão tendo hoje? Terminaram os frutos, estão vivendo de imaginações. Mas a árvore então foi tirada. E foi em 1956 até 63, nós temos 7 anos. E é muito importante aquilo que Deus vai fazer nesses 7 anos. Porque em 1919, diz o profeta, que Deus começou a levar Israel de volta para a sua terra. E ele gastou 40 anos no princípio para tirar Israel fora da sua terra e levar para todas as nações pela perseguição. Tito, o general Tito, no ano 70 da era cristã, então ele esparramou Israel por toda a terra. Vocês leram isso nas eras da igreja, não é verdade? Foram 40 anos. De 1919 a 59 são mais 40 anos que Israel tem voltado para a sua terra. Agora é o tempo de Deus tratar com ele. Então veja, de 56 a 63, há um tempo ali específico. Em 61, Deus começa a tratar diretamente com a sua igreja agora. As eras da igreja, 70 semanas, abertura dos selos vieram exatamente a partir desta data. E nós vamos entender por quê que Deus tinha que fazer dessa maneira. Aonde que ele estava se escondendo? Porque os pentecostais já não queriam mais ele. A era já tinha terminado para eles. Eles rejeitaram a presença da luz. É isso que o profeta está dizendo. Veja bem.
ele diz assim: Israel está regressando à sua terra. O dia que Deus terminar ou determinar que Israel seja uma nação, esse é o dia que nunca mais haverá outro gentil salvo. Então, quando é que termina a salvação? Quando Deus determina que Israel é uma nação. Agora, o perigo está, é que você pensa que essa determinação vai ser lá nos repórteres, os jornais vão dizer isso, não. A arca vai fechar e o povo não vai perceber que ela está fechada. Israel torna uma nação, não haverá nenhum gentil salvo mais, mas eles continuarão olhando para a arca, porque a chuva não caiu ainda, as pragas não caíram ainda, a tribulação não veio ainda, há um período ali. E esse período, as pessoas estarão olhando aqueles que entraram, porque eles só vão despertar, que é tarde demais, quando começar a tribulação e eles a bater na porta. Ou não caiu algumas pedras sobre a arca de Noé. Só que eles estavam protegidos. Por isso Paulo disse, nós estamos escondidos em Cristo. Guardados em Cristo. Nenhuma pedra poderá nos atingir. Porque o nosso esconderijo é a prova de pedra. É a prova de tempestade. É a prova de tsunami. É a prova de tudo que o mundo tem. Nós estamos escondidos em Cristo. Há um período de esconderijo ali. Amém. Então ele diz assim, esse é o dia que nunca mais haverá outro gentil salvo. Agora, como o profeta diz que nas eras da igreja, nós vamos entrelaçando as 70 semanas e também os selos, nas eras da igreja o profeta diz algo aqui. Deixa eu mostrar para vocês algo que nós encontramos aqui. Nas eras da igreja. É. Muito interessante. O profeta dizendo isso aqui na página 3. Agora, você poderia tomar o que o pastor diz ou que o seminário ensina. Embora isso lhe seja ensinado com eloquência, até que Deus revele a você que Jesus é o Cristo e que é o sangue que o limpa, e que Deus é o seu Salvador, você nunca terá a vida eterna. É a revelação espiritual que o faz. Amém. É individual. Amém. É a revelação espiritual que o faz. Agora, eu disse que esse livro do Apocalipse é a revelação de Jesus e o que ele está fazendo nas igrejas durante essas sete eras. É uma revelação porque os discípulos, eles próprios, não conheciam estas verdades registradas. Não tinha sido previamente revelada a eles. Vocês se recordam que eles vieram a Jesus no livro de Atos e lhe perguntaram: tu vais nesse tempo restaurar o reino a Israel? E ele disse: não vos pertence saber os tempos ou as estações. Aqueles homens ainda estavam pensando em Jesus como tendo o reino terrestre. Porém, era um reino espiritual que ele ia edificar. E ele mesmo não podia dizer-lhes acerca de seu lugar nele, nesse reino. Porque o Pai não tinha revelado a ele quando ele estava nesse corpo. Quando ele estava desse lado, nesse corpo. Antes dele passar pela transformação, o profeta diz, ele ainda não tinha todas as respostas. Veja bem, porque não podia dizer-lhes acerca de seu lugar nele, pois o Pai não tinha revelado a ele. Mas agora, após sua morte e ressurreição, e nesse tempo particular, em seu ministério medianeiro, ele é capaz de expor aqui, nessa revelação de si mesmo, a João, o que a sua glória e presença na igreja significariam e fariam. Antes não era possível, mas nas eras da igreja, como o Espírito Santo, porque ele voltou à coluna de fogo, encontrou a Paulo no caminho de Damasco, ali agora não era um homem sujeito à dor, não era um homem sujeito ao tempo, não era um homem sujeito ao espaço, era um homem que já tinha passado por uma transformação, agora ele sabia todas as coisas,
Por isso, através das eras, ele foi revelando medida por medida por primeiro mensageiro, segundo mensageiro, mas quando chegou na última era e que o povo jogou ele para fora da era, então ele se apresenta para um povo especial. É maravilhoso nós estarmos incluídos nesse povo. Amém. Então o profeta diz que naquele corpo, Jesus não sabia tudo. Mas quando ele entra no corpo glorificado e se apresenta agora e passa através das eras, ele sabia todas as coisas. Tudo agora ele sabia. E diz o profeta: o diabo gostaria de provar diferente isto, mas ele não pode. Portanto, ele faz tudo o que pode para destruir a confiança da palavra. Como ele não pode destituir o plano, como ele não pode barrar o plano de Deus, ele tenta enganar para destituir, para que você não creia, não tenha confiança na palavra. Mas quando a igreja descrede Satanás e crê na revelação do Espírito da palavra, as portas do inferno não podem prevalecer contra ela. Então é esse tempo que nós estamos vivendo. Amém. Eu queria que você pudesse estar comigo e ver a face das pessoas quando Satanás sabe que vai ser exposto. Agora, não é acerca das pessoas que eu estou falando. É que Satanás tomou o controle de suas vidas através do pecado, da indiferença e da doença, mas você deveria ver suas faces. Satanás sabe que vai ser exposto, e as mudanças mais peculiares vêm sobre o semblante das pessoas. Satanás tem medo. Ele sabe que o Espírito de Deus está a ponto de deixar as pessoas saberem de suas obras. Ou nós não estamos sabendo das suas obras agora? Hã? Ou nós não sabemos que esse espírito de humildade é a última cavalgada para enganar as nações? Espírito de santidade, de amor ao próximo, de caridade. E tudo isso, você sabe o que está por trás? O apóstolo São Paulo diz que ele se transfigura em anjo de luz. Mas ele pode vir pintado da maneira que ele quiser vir. Ele pode vir com a maior humildade do mundo. Mortos poderão ser ressuscitados. Milagres poderão acontecer. Você não está olhando à frente, você está olhando por detrás. Você está vendo além da aparência. Você está vendo o que está lá dentro. Então diz o profeta assim, ó: é por isso que ele odeia tanto essas reuniões. Eles não gostam dessas reuniões. Agora, recorde isto: Cristo na verdadeira igreja é uma continuação do livro de Atos. Você crê nisso? Porém, o livro de Apocalipse mostra como o Espírito Anticristo entraria na igreja e a contaminaria, tornando-a morna, formal e impotente. Ele expõe Satanás, revelando suas obras, tentativa de destruição no povo de Deus e descrédito da palavra de Deus. Por que se levanta tanto para descrédito da palavra do profeta? Isso é uma artimanha, é uma tática para tirar o poder do povo. E o profeta, nessa mensagem, a revelação de Jesus Cristo, esse espírito já estava sendo desmascarado, porque ele estava na primeira era. Mas o mensageiro, que veio para olhar todas as eras, da primeira até a última, ele traçou o perfil do diabo, desde o seu princípio até a sua destruição no lago de fogo, foi revelado e mostrado para um povo. Até o tempo em que ele é lançado no lago de fogo, ele combate isso, ele não pode suportar isso. Ele sabe que se as pessoas obtiverem a verdadeira revelação da verdadeira igreja e o que ela é, o que ela representa e que ela pode fazer as obras maiores, ela será um exército invencível. Mas quando ela terá isso? Se elas obtiverem uma verdadeira revelação dos dois espíritos
dentro da estrutura da igreja cristã. Não é lá fora. Dentro da própria estrutura da igreja cristã. E pelo Espírito de Deus, discernirem e resistir ao Espírito Anticristo, Satanás será impotente diante dela. Ele será tão seguramente frustrado hoje quando Cristo resistiu a cada esforço seu para ganhar poder sobre ele no deserto. Sim, Satanás odeia a revelação, mas nós amamos. Com verdadeira revelação em nossas vidas, as portas do inferno não podem prevalecer contra nós, mas nós prevaleceremos sobre elas. Aleluia. Amém? Maravilhoso, não é? Vamos mais aqui um pouquinho. Ele diz assim: vamos voltar na Bíblia e ver o que ele era no princípio, conforme a revelação que ele deu de si mesmo. O grande Jeová aparecia a Israel numa coluna de fogo, como o anjo do concerto, ou não era? Ele era o anjo do pacto ou não era? O anjo do pacto era Jesus ou não era Jesus? Amém? Todos concordam que era Jesus. O grande Jeová aparecia a Israel numa coluna de fogo como o anjo do concerto. Ele habitava naquela coluna de fogo e dirigia Israel diariamente. No templo, ele anunciava sua vinda com uma grande nuvem. No templo, no povo lá fora, a coluna de fogo. Mas no templo, quem é o templo de Deus? Quem é a Nova Jerusalém? Apocalipse 21. Quem é a Nova Jerusalém? Quem é o templo de Deus? Lá fora, aonde apareceu, lá no meio dos denominacionais, onde havia um debate sobre a cura divina, foi lá que a coluna de fogo desceu. Foi lá no mundo. Mas a nuvem, diz o profeta, ela vem, ela é para anunciar. Ele anunciava sua vinda com uma grande nuvem. Quantos quilômetros tinha essa nuvem? 29 de altura, 48 de largura, não é isso? Numa grande nuvem, porque ele estava anunciando a sua vinda, diz o profeta. Na revelação de Jesus Cristo, ele fala isso, veja bem. Então, depois disso, depois da coluna de fogo para Israel, da nuvem no templo, depois disso, o que, que acontece, irmão Brana? Então um dia ele foi manifestado em um corpo nascido virginalmente que foi preparado para ele. Se isto era o processo, que eu vou mostrar o processo da vinda, como ele falou em outras mensagens, se isso for o processo, a coluna de fogo, a nuvem, e depois ele veio encarnado, e nós tivemos a coluna de fogo, e nós tivemos a nuvem, o que é que deveria estar encarnado hoje? A não ser ele próprio tomando posição na mesma ordem que ele teve lá no passado, essa mesma ordem ele terá que ter agora no presente, porque Deus é imutável. Ele não muda a sua maneira. O Deus que habitava sobre as tendas de Israel agora tomava sobre si uma tenda de carne e habitou como um homem entre homens, mas era o mesmo Deus. O mesmo Deus, coluna de fogo, o mesmo Deus numa nuvem. E o mesmo Deus se escondeu agora. Aonde? Num povo. Sabe por quê? Porque quando o anjo forte desce, o que que aparece? Só a cabeça e os pés. E cadê o corpo? Cadê o corpo? É o corpo que foi escondido, por isso que a besta, o anticristo, não acha nós. Porque Paulo disse que nós somos escondidos aonde? Não foi em Cristo? Então esse corpo entrou no próprio corpo de Cristo, a cabeça e os pés, mas nós estamos no meio ali, ó. Nós estamos escondidos ali. Esse é o processo. Glória a Deus. Vamos mais adiante? Aí veja, o profeta diz assim: Deus tem muitos títulos. Justiça nossa, nossa paz, sempre presente, Pai, Filho e Espírito Santo,
Porém, ele tem somente um nome humano. E esse é Jesus. Então, se alguém disser que existe outro nome, é falso, porque o Mombrano só existe um nome humano que ele usou, e esse é Jesus. Amém. Vamos mais um pouquinho. Nós temos algo aqui para ler para vocês ainda das Escrituras. Como necessitamos de revelação pelo Espírito? Não precisamos de uma nova Bíblia. Não é as novas mensagens que vai te trazer revelação, não. Damos graças a Deus por cada uma que vem. É uma bênção de Deus. Mas não é ela que vai trazer a revelação. É a forma como você olha nela. E a revelação do Espírito para mostrar quem ela é. Porque tudo que estamos pregando, nós já tínhamos armazenado desde quando nós aceitamos a fé. Irmão Zé Ferreira sabe, irmã Elizabeth sabe, esses mais velhos do nosso tempo sabem quantas mensagens, o sinal, os sete selos, as sete eras, e todas essas mensagens, a estatura de um homem perfeito estava aí. Por que elas não causaram um rebuliço na vida das pessoas? É porque agora chegou o tempo dela ser manifestada. Deus abrindo nossos olhos para ver o cumprimento dessa escritura. Não precisamos de uma nova Bíblia, não precisamos de uma nova tradução, embora algumas sejam muito boas. Eu não sou contra elas, mas precisamos da revelação do Espírito. E graças a Deus que podemos ter o que precisamos, pois Deus quer revelar sua palavra a nós pelo seu Espírito. Aleluia. Mas sabe você que ele está revelando o segredo do coração de homens e mulheres nesta era em que estamos vivendo? Você sabe disso? Quem mais poderia revelar o segredo do coração senão a própria palavra? Quem poderia fazer isso? No princípio era o verbo estava com Deus, e o verbo era Deus, e o verbo se fez carne e habitou entre nós. Irmão Marcos, Mateus, Marcos e Lucas falou da linhagem de Jesus terrena, porque é o que eles conheciam. Mas quando veio a noiva, que era João, veja, Mateus falou que ele veio, a linhagem de Jesus foi essa, e volta até Adão. Marcos fala, Lucas também fala, mas quando a noiva, que é João, que estava no seio dele, conhecia os mistérios, ele não falou que ele veio de Adão. Ele disse, no princípio era o verbo. Ele passou muito atrás de Adão, antes do mundo existir, porque os mistérios eram guardados para a noiva, e João é o tipo da noiva. Ele conhece os mistérios antes do mundo existir. No princípio era o verbo, e o verbo estava com Deus, e o verbo era Deus, e o verbo se fez carne. Aí está a linhagem dele. Aleluia, glória a Deus por isso, não é? Quando ele se tornou carne, ele podia revelar o segredo do coração. Por isso o profeta está dizendo, o que ele está fazendo nesta era aqui, se não é a palavra encarnada novamente? Hebreus 4:12. Porque a palavra de Deus é viva e eficaz, e mais penetrante do que espada alguma de dois gumes, e penetra até a divisão da alma e do espírito, e das juntas e medulas, e é apta para discernir os pensamentos e intenções do coração. Então, quem é que está discernindo a não ser a palavra? Essa palavra tinha que estar em alguém. Lá estava em Jesus. Mas aonde ela está agora? É a palavra. Ela está realizando aquilo para qual foi enviada. Porque ela, a palavra, é cheia de poder. É o mesmo Espírito que estava em Jesus, a palavra que está novamente presente na igreja, nessa última era, como último sinal, tentando afastar as pessoas do juízo, porque os que o rejeitam a palavra já entraram agora em juízo, crucificando-o de novo. Se rejeita essa manifestação da palavra encarnada, o profeta disse, não resta outra coisa a não ser o julgamento.
rejeitaram a palavra, crucificaram a palavra. Não resta outra coisa, diz o profeta, Hebreus 6,6. E caíram e recaíram, sejam outra vez renovados para arrependimento. Pois assim quanto a eles, de novo crucificam o Filho de Deus e os põem ao vitupério. Amém. Agora, o profeta diz uma coisa muito interessante aqui. Agora eu quero que vocês notem isso aqui, diz o profeta. Em Mateus, primeiro, vamos abrir nossa Bíblia aqui por um minuto, em Hebreus 4. Eu quero mostrar algo aqui antes de nós prosseguirmos aqui. Já que nós, em Colossenses 3, nós encontramos no versículo 4, dizendo assim, quando Cristo, que é a nossa vida, se manifestar, então também vós vos manifestareis com Ele em glória. Agora, lembra agora do Monte da Transfiguração. Porque o Monte da Transfiguração, se vocês, leitor da mensagem, entendem que o profeta disse que aquilo foi a adoção. Aquilo não foi o rapto, foi uma adoção, não foi? Ou não foi a adoção? Foi a adoção, não foi o rapto. Então, eu quero mostrar o paralelo desse acontecimento, agora, quando a própria Bíblia disse que nós, então, quando isso acontecesse, nós seríamos manifestados em glória. Assim como ele, no Monte da Transfiguração, ele foi manifestado também em glória. Mas quando é que isso acontece? Quando nós estamos em Cristo. Vamos ver aqui, Hebreus capítulo 4. Versículo 1 em diante. Temamos, pois, que porventura, deixada a promessa de entrar no seu repouso, pareça que alguns de vós fica para trás. Eu pergunto, quando é o repouso? É no sétimo dia ou é no oitavo dia? Não é no sétimo? O sétimo dia não é o repouso? Então veja bem. Por que que não entraram no repouso no sétimo dia, quando Deus enviou um profeta? Era no sétimo dia que era o repouso. Mas não aceitou o repouso. Não aceitou o repouso. Veja bem. Pareça que algum de vós fica para trás. Em outras palavras, rejeitaram, ficaram para trás. Porque também a nós foram pregadas as boas novas como a eles. Mas a palavra da pregação nada lhes aproveitou, porque não estava misturada com a fé naqueles que a ouviram. Não creram, não deram ouvido, para ficarem para trás. E Paulo está dizendo, por que que eles não entraram no seu repouso? Porque nós, o que temos crido, entramos no repouso. Amém. Entramos no repouso, tal como disse, assim jurei na minha ira que não entrarão no meu repouso, embora suas obras estivessem acabadas desde a fundação do mundo. Porque em certo lugar disse assim no dia sétimo, e repousou Deus de todas as suas obras no sétimo dia. E outra vez nesse lugar, não entrarão no meu repouso. Visto, pois, que resta alguns que entrem nele, e que aqueles a quem primeiro foram pregadas as boas novas, não entraram por causa da desobediência, determinou outra vez um certo dia, hoje, dizendo por Davi, muito tempo depois, como está dito, hoje, se ouvirdes a sua voz, não endureçais vossos corações, aproveite o vosso repouso, aproveite esta promessa, porque Deus está dando um tempo para aqueles que, mesmo tendo a oportunidade de entrar no repouso, o que que eles fizeram? Ao invés de tomar o repouso e entrar em Cristo, eles expulsaram o Cristo para fora. E a era morreu. Porque se Josué lhe houvesse dado repouso, não falaria depois disso de outro dia. Então quem é Josué?
Não é o tipo do Espírito Santo? O que que governou as eras até a sétima era? Não foi o Espírito Santo? Mas mesmo Josué, o Espírito Santo está falando de um outro repouso. Porque eles não aceitaram entrar naquele repouso. Ele disse, resta ainda um repouso para o povo de Deus. E ele é o tipo do Espírito Santo. Então não foi em Laodiceia que entrou o repouso. Foi depois de Laodiceia. Resta ainda um repouso. E saiu da boca de Josué, que é o tipo do Espírito Santo. Resta ainda um repouso. Por quê? Aquele que entrou no seu repouso, ele próprio repousou de suas obras, como Deus das suas. Procuramos, pois, entrar naquele repouso, para que ninguém caia no mesmo exemplo de desobediência. Porque, olha em que está ligado isso aqui agora. Quem é essa escritura e aonde essa escritura foi cumprida, mostrando o que é o repouso. Porque a palavra de Deus é viva e eficaz, e mais penetrante do que espada alguma de dois gumes, e penetra até a divisão da alma e do espírito, e das juntas e medulas, e é apta para discernir os pensamentos e intenção do coração. Onde estava essa palavra no dia de Abraão? Estava em Elohim, porque Elohim era Deus em morfe, apresentando-se para discernir o que havia no coração de Sara. Mas isso se repetiu nos últimos dias, no ministério do Filho do Homem, Lucas 17, para discernir o coração das pessoas e mostrar o que estava errado. Para quê? Para nos levar ao repouso, que Laodiceia não quis. Laodiceia não aceitou, mas Deus preparou para os que creram. E não há criatura alguma encoberta diante dele, ante todas as coisas estão nuas e patentes aos olhos daquele com quem temos de tratar. Veja que esses olhos aqui estão no plural, não é um olho que tudo vê. Olhos, quem? Quando Cristo desceu, colocou um pé sobre a terra e outro sobre o mar, ele estava completo com seus dois olhos, conhecendo todas as coisas. Amém? Aí o profeta diz assim. Agora, em Mateus 16, 28, prefaciando Mateus 17, 1 ao 13, Jesus dissera, alguns há dos que aqui estão que não provarão a morte até que vejam o Filho do Homem no seu reino. Então é uma promessa. É uma promessa. Alguns aqui que não provarão a morte até que vejam vir o Filho do Homem no seu reino. E os três apóstolos viram exatamente isto. O que é isto, irmão Brana? A ordem da sua segunda vinda. Eles o viram transfigurados lá no cume do monte, e seus vestidos tornaram-se brancos e reluzentes, e o seu rosto resplandeceu como o sol em seu zênite. E eis que quando ele se mostrou, estavam Moisés e Elias, um em cada lado. Exatamente assim que ele vem novamente. Guarde bem isso aqui. Mombrana diz que esta é a ordem de sua segunda vinda. Vamos pegar agora Lucas, o capítulo 9. Eu quero mostrar isso aqui para vocês. Lucas, o capítulo 9. Por favor, abre suas Bíblias aí em Lucas, o capítulo 9. Versículo 23. Lucas 9, 23. Em diante. Preste bem atenção nisto, por favor. E dizia a todos, se alguém quer vir após mim, negue-se a si mesmo e tome cada dia a sua cruz e siga-me. Porque qualquer que quiser salvar a sua vida, perdê-la-á. Mas qualquer que por amor de mim perder a sua vida, a salvará. Porque que aproveita o homem
granjear o mundo todo, perdendo-se ou prejudicando-se a si mesmo? Porque qualquer que de mim e das minhas palavras se envergonhar, dele se envergonhará o Filho do Homem, quando vier na sua glória e na do Pai, dos santos anjos. Quantos anjos estavam ali quando ele desceu? Olha de que o profeta está falando aqui, ó. Mombrana levando nós à transfiguração, Lucas narrando o fato um pouco antes disso acontecer, dizendo assim: se envergonhar dele, se envergonhará o Filho do Homem quando vier na sua glória e na do Pai e dos santos anjos. Olha lá os anjos que acompanharam ele. Em verdade vos digo que dos que aqui estão, alguns há que não provarão a morte até que vejam o reino de Deus. Isso foi o que precedeu a transfiguração, falando do Filho do Homem vindo numa grande nuvem com os santos anjos, falando que haveria um grupo dentro de um grupo, porque ele tinha 12, mas ele disse alguns daqui, então não eram todos, era apenas 3, Pedro, Tiago e João, não era todo o grupo que foi chamado para ver aquilo, não era toda a igreja que foi chamada para passar por aquilo, mas dentro do próprio povo que tinha sido arrebanhado por ele, ele estava mostrando que havia um povo especial que foi chamado para ver essa vinda, a manifestação do Filho do Homem, e estaria precedendo ou mostrando como seria. Por que ele não escolheu Filipe? Por que ele não escolheu outros? Apenas Pedro, Tiago e João. Porque ele escolhe quem ele quer, ele chama quem ele quer, ele revela para quem ele quer revelar. Embora os demais eram tão discípulos como eles eram, eram tão bons como eles eram, alguém podia dizer como, vamos pegar aqui o Filipe ou qualquer um daqueles outros discípulos, dissesse assim: por que vocês são melhor do que nós? Por que vocês estão pregando a segunda vinda, conhecendo essas coisas, se nós também somos discípulos, nós também estamos acompanhando o mesmo mestre? Por que vocês são melhor? Eu não sei. Mas ele chamou Pedro, Tiago e João. Teria que perguntar para Jesus por que ele fez isso. Por que ele não chamou todos e mostrou? Tinha alguma razão para isso. Tinha algum motivo para isso, porque tudo que está na Bíblia tem um motivo para isso. Mas ele disse que daquele grupo, ele disse: em verdade vos digo que dos que aqui estão, alguns há que não provarão a morte até que vejam o reino de Deus. E aconteceu que quase 8 dias depois destas palavras, quase 8 dias, não é o novo dia, novo alvorecer? Tomou consigo a Pedro, a João e a Tiago e subiu ao monte a orar. Onde é que ele foi? Foi levar esse povo a uma altura para ver aquilo que estava previsto que seria. Ele levou esse povo a um conhecimento mais alto. Levou esses discípulos a uma revelação maior. Levou esse povo a conhecer mais longe. Tomou e subiu o monte a orar. Não foi para a beira do mar, mas subiu ao monte. Isso quer dizer, havia algo maior, uma revelação maior, que eles precisavam saber, e para isso tinha que subir o monte. Que é o que Deus está fazendo com a sua igreja, com seus filhos, levando um pouco mais alto. Quando ele disse para João: subi cá, João. Ele está dizendo: suba no monte, eu vou te mostrar o trono, eu vou te mostrar a noiva, vou te mostrar a esposa, a nova Jerusalém, eu vou te mostrar os anciãos, vou te mostrar tudo. A noiva, ela sobe no 4º capítulo, mas ela sobe para quê? Não para morar na nova Jerusalém, ela sobe para entender o plano de Deus, a revelação da Bíblia, ela sobe para ver mais longe, que é o mesmo que está acontecendo. Ela foi no monte alto para ver o que estava desenrolando ali. Deus está levando a igreja a um nível de fé, a uma revelação maior, para que possa ver além. Ele disse: João, sobe cá. E a Bíblia diz que ele foi tomado, ou arrebatado, no espírito. Onde é que estava o corpo dele?
O corpo estava em Laodiceia, o corpo estava na terra, mas ele foi levado no espírito. Nós ainda estamos com o nosso corpo sujeito aqui, mas a nossa alma, o nosso espírito já foi levado a conhecer os mistérios do reino de Deus. Então, para nós, Laodiceia não existe mais, porque nós somos tomados de Laodiceia, nós subimos mais alto para ver o plano de Deus. Porque não foi o arrebatamento de João, ele foi arrebatado no espírito, o corpo dele continuava ali na ilha de Pátimo, onde havia pragas, bichos, animais ferozes. Nós estamos vendo os mistérios, a abertura da palavra, mas nosso corpo está aqui na tossindo, com gripe, com doença, problema, diversidade, ainda está aqui, mas a nossa alma já pôde subir um pouco mais alto para conhecer o plano de Deus. Seria difícil entender isto, ou crer nisto, ou ver que isto é a verdade? Então ele diz assim: estando ele orando, transfigurou-se a aparência do seu rosto, e seu vestido ficou branco e muito resplandecente. O que nós vemos ali, irmão? O Deus de dentro saiu pelo lado de fora, que os discípulos nunca tinham visto. Eu vou mostrar que esse processo é o processo da igreja. Veja bem, aquele Deus interno, que não tinha sido visto pelos apóstolos, ele passa para o lado de fora. Quando ele passa para o lado de fora, eles caem por terra, pela glória que havia ali. E eis que estavam falando com ele dois varões, que eram Moisés e Elias. Olha a ressurreição. Quando a noiva passa por esse processo, que aquilo que é de dentro passa pelo lado de fora, esse processo traz a ressurreição dos mortos. Chama de volta os mortos. Porque Jesus, o profeta, diz que isso aqui é o processo da vinda. E a vinda traz a ressurreição. E a ressurreição é quando esse glorioso de dentro, como diz Paulo em Colossenses, quando nós seremos também em glória com ele. Quando isso acontece, automaticamente você traz os mortos para onde você está. Ou não foi assim? Você nota que quando houve a transfiguração, logo apareceu Moisés e Elias. Quando a igreja é transfigurada, então começa a aparecer também os mortos que dormiram em Cristo. Amém. Os quais apareceram com glória e falavam da sua morte, a qual havia de cumprir-se em Jerusalém. Conversaram normalmente com Jesus ali. E Pedro e os que estavam com ele estavam carregados de sono. E quando despertaram, viram a sua glória e aqueles dois varões que estavam com ele. Olha que tipo estava a igreja. O profeta disse que as virgens estariam, todas elas estariam dormindo. E olha o que estaria acontecendo ali, enquanto a própria Bíblia diz que eles, com tudo aquilo, estavam carregados de sono. Você dormiria numa hora como aquela, numa oportunidade como aquela, de estar com Jesus? É porque eles não tinham visto, não sabiam quem era. Carregados de sono, e quando despertaram, viram a sua glória e aqueles dois varões que estavam com ele. E aconteceu que quando aqueles se apartaram dele, disse Pedro a Jesus: Mestre, bom é que nós estejamos aqui e fazemos três tendas, uma para ti, uma para Moisés e uma para Elias, não sabendo o que dizia. Tem gente aí preparando uma cadeira para o irmão Brana, uma mesinha para o irmão Brana. Eles também queriam preparar para Moisés e Elias uma tenda, uma casinha para eles. Já estava lá esse espírito. Mas Jesus disse: olha, nem vamos tocar nesse assunto. Vocês não sabem o que vocês estão falando. Nada. E a Bíblia diz assim, ó. E a Bíblia diz: e dizendo ele isto, veio uma nuvem que os cobriu com a sua sombra. E entrando eles na nuvem, entrando eles, ou não? Pelo menos na Bíblia está aqui, ó. Veio, e dizendo ele isto, veio uma nuvem que os cobriu com a sua sombra, e entrando eles na nuvem, temeram,
não só viram, eles entraram na nuvem. Agora você pega Colossenses, a escritura que nós lemos aqui. Vamos comparar aqui. Colossenses, capítulo 3. Quando Cristo, que é a nossa vida, se manifestar, então também vós vos manifestareis com Ele em glória. Antes um pouquinho. Porque já estáis mortos, e a vida já estáis mortos, e a vossa vida está escondida com Cristo em Deus. Agora você volta e diz assim. Deixa eu ver aqui. E em verdade, ele diz assim, por quê? Qualquer que de mim e das minhas palavras se envergonhar, dele se envergonhará o Filho do Homem, quando vier na sua glória e da do Pai e dos santos anjos. Colossenses capítulo 3. Porque já estáis mortos e a vossa vida está escondida com Cristo em Deus. Lá ele está falando com o Pai e os santos anjos, não é isso? Aqui Paulo está dizendo que nós também entramos. Lá diz que eles entraram na nuvem, porque na nuvem estava o Pai. Nós entramos em Cristo, porque Ele é o Pai. Quando nós entramos em Cristo, então nós estamos escondidos. Nós estamos escondidos. Amém? Então diz assim, e entrando eles na nuvem, temeram. E saiu da nuvem uma voz que dizia, agora é da nuvem, porque agora a voz estava na nuvem, porque eles tinham entrado dentro da nuvem. A voz saiu da nuvem, dizendo assim, este é o meu amado filho, a ele ouvi. Amém. Então, essa voz não estava no céu dizendo que era o filho. Essa voz já estava dentro da nuvem, porque o Pai estava ali agora. Era Deus. Amém. Já não foi de cima, mas foi embaixo. Agora, vamos pegar aqui Apocalipse 10. Apocalipse capítulo 10. Que nós queremos completar isso aqui. E vi outro anjo forte que descia do céu, vestido de uma nuvem, e por cima da sua cabeça estava o arco celeste. E o seu rosto era como o sol, e os seus pés como coluna de fogo. Pés, rosto e mãos. E os demais? Onde estava? Quem estava escondido ali? Então vamos ver o que estava escondido. Abra sua Bíblia em Apocalipse capítulo 12, onde o profeta fala disso aqui. E viu-se um grande sinal no céu, uma mulher vestida do sol, tendo a lua debaixo dos seus pés, e uma coroa de 12 estrelas sobre a sua cabeça. Pense bem, irmão. Aquilo que aconteceu lá no Monte da Transfiguração, e aquilo que está em Apocalipse 10:1, que não apresentou o corpo, agora aparece em Apocalipse 12. Uma mulher. Agora, quem está vestida do sol é uma mulher, não é um homem. Ali está ela. Amém. E viu-se um grande sinal no céu, uma mulher vestida do sol, tendo a lua debaixo dos seus pés e uma coroa de 12 estrelas sobre sua cabeça. Sabe o que o profeta diz? O sol não é Cristo? A lua não representa as eras da igreja? Mas a Bíblia diz que ela estava... Onde é que estava a lua? A lua debaixo dos seus pés. Debaixo dos seus pés. Isso mostra que ela não estava dentro da era. Ela estava fora da era. Ela estava com seus pés sobre a lua, mostrando que ela estava fora. Para esse tempo, veja o que acontece.
Agora, durante 50 anos, o anticristo não pôde fazer nada conosco. Missionários viajam, pastores pregam, internet, pregações abertamente por todos os lugares, porque ela está escondida em Cristo. Mas a partir do momento que essa glória interna, ela passa para o lado de fora, e agora ela está vestida do sol, agora ela vai atrair o dragão contra ela. Agora ela vai atrair o mal contra ela, porque até então o diabo estava procurando. Onde está? Onde é? Quem é esse povo? Eu sei que há a promessa da semente da mulher, mas aonde está? E procura, e busca, e não acha. Mas agora ela aparece, porque a glória dela, ela está inundando toda a terra. E o profeta diz que aqui está representado, 12 estrelas são os 12 apóstolos. É a doutrina dos apóstolos que ela carregava com ela. Amém? E ele diz assim: e estava grávida e com dor de parto, e gritava com ânsia de dar à luz. Todos nós sabemos que o diabo vai fazer guerra com o remanescente da semente da mulher, não é isso? Então, onde estão as virginessas? Porque aqui diz que essa igreja, vestida do sol, com a lua debaixo dos seus pés, é ela, é a senhora eleita, diz o profeta. E ela está com dor de parto. Então, o que a igreja vai gerar? De onde vai sair, então, as virgens loucas? E gritava com ânsia de dar à luz. E viu-se outro sinal no céu. E eis que era um grande dragão vermelho, que tinha 7 cabeças e 10 chifres, e sobre as suas cabeças 7 diademas. Então, eu quero que você note uma coisa aqui. Até aqui, o dragão não sabia onde ela estava. Até aqui, o diabo não pôde pôr a mão nela. Até aqui, Satanás não descobriu o seu esconderijo. Mas quando ela se torna a palavra, então não tem como mais Jesus escondê-la, porque agora ele é ela. Agora ele sabe que ela tem o poder para se defender. Ele sabe que ela agora é a palavra. E não há poder maior contra a palavra que ela não possa se desfazer. E aqui então, nós vemos que os 7 reis estão coroados. Os 7 papas, Pio XII e os demais vieram. São 7 reis que vieram. Eles aqui já estão coroados. Então nós estamos vendo que agora, nesse tempo que nós estamos vivendo, é o tempo desta perseguição. Por quê? Essa perseguição só veio quando eles foram coroados. 7 coroas. E viu-se outro sinal no céu. E eis que era um grande dragão vermelho, e que tinha 7 cabeças e 10 chifres, e sobre as suas cabeças 7 diademas. E a sua cauda levou após si a terça parte das estrelas do céu, e lançou-a sobre a terra. E o dragão parou diante da mulher, que havia de dar a luz, para que dando ela a luz, lhe tragasse o filho. Você pode dizer, mas era Israel, era Jesus. O profeta diz, a escritura tem duplo significado, dupla aplicação. Veja bem, e deu à luz um filho, um varão, que há de reger todas as nações com vara de ferro. E seu filho foi arrebatado para Deus e para o seu trono. E a mulher fugiu para o deserto, onde já tinha lugar preparado por Deus, para que ali fosse alimentada durante 1260 dias, que é exatamente o período da tribulação, 3 anos e meio, quando a igreja estará numa condição, longe de tudo isso, guardada pelo Senhor, enquanto a semente da mulher, ou enquanto o remanescente estará na terra, para passarem pela perseguição. Vocês estão vendo como que é? Amém. Então o profeta fala da ordem da sua segunda vinda. Por quê? Em Apocalipse, nós lemos Apocalipse 13. Apocalipse 12. Em Apocalipse 13, e eu pus-me sobre a areia do mar, e vi subir do mar uma besta que tinha 7 cabeças e 10 chifres, e sobre seus chifres 10 diademas, e sobre suas cabeças um nome de blasfêmia. Não estava coroado aqui.
Mas no capítulo 12, na hora de perseguir, é a hora que esses reis são entronizados, coroados, enquanto uma igreja transfigurada, que passou do natural, agora a parte de dentro vem para fora, e ela agora tornou-se gloriosa. Quando ela se torna gloriosa, o diabo diz: ah, então é esse povo. Ele sai para tomar, e Deus pega ela, arrebata ela, enquanto que o restante da semente passa pelo período da tribulação, onde 3 anos e meio ela estará em descanso, enquanto a terra estará em tribulação. Vocês concordam, é verdade? Leia a mensagem, leia as 70 semanas, olha a igreja, olhe também as eras da igreja. E para finalizar, eu quero ler isso aqui do profeta, na mensagem O Arrebatamento. Você sabe qual é a escritura que o Mombrano usou para o arrebatamento? Quantos lembram? Só lembrar, não vou perguntar não. Só, quem que lembra qual é a escritura? Irmão, vocês não imaginam qual é a escritura que Mombrano usou para o arrebatamento. Abra sua Bíblia aí em Salmos 27. Salmo 27. Olha a escritura que ele usou para o rapto, para o arrebatamento. Porque Jesus, quando ele saiu no terceiro dia, ele já estava no rapto. Ele já estava no arrebatamento. Ele já não estava no corpo natural. O Senhor é a minha luz e a minha salvação. A quem temerei? O Senhor é a força da minha vida. De quem me recearei? Quando os malvados, meus adversários e meus inimigos, investiram contra mim para comerem as minhas carnes, tropeçaram e caíram. Ainda que um exército me cercasse, então veja a tribulação o que é. Ainda que um exército me cercasse, o meu coração não temeria. Ainda que a guerra se levantasse contra mim, nele confiaria. Uma coisa pedi ao Senhor e a buscarei, que possa morar na casa do Senhor todos os dias da minha vida, para contemplar a formosura do Senhor. Esse é o novo lar. E aprender no seu templo. Porque no dia da adversidade me esconderá no seu pavilhão. Aleluia. Há um tempo que Deus esconde a sua noiva aqui, ó. Antes de morar lá na eternidade, há um tempo ele disse: porque no dia da adversidade me esconderá no seu pavilhão, no oculto do seu tabernáculo me esconderá, por-me-á sobre uma rocha. Mombrana nunca escolheu uma escritura apenas para embelezar sua mensagem, mas a escritura do rapto, do arrebatamento, está em Salmo 27, versículo 1 até o versículo 7. Amém? Amém. Tudo tem um sentido. Um tempo de esconderijo, um tempo que Deus nos esconde, embora nós já subimos, embora nós já passamos para uma outra dimensão, já conhecemos o trono, já conhecemos a eternidade, porque nós somos João. Ou ele não voltou? Ele foi levado no capítulo 4. João voltou para a terra ou não voltou para a terra? Ele estava na terra ou não estava? Quando ele passou essa experiência, foi levantado no capítulo 4. Quando ele volta e vai pregar para a sua igreja, diz: filhinhos, amai-vos uns aos outros. Amém? Amém. Essa é a vida da igreja. Depois de ela subir, não é perseguir os crentes, não é destruir a irmandade, não é crente contra crente, não é cristão contra cristão. Quando a igreja, que realmente tem a revelação e que ela pode subir mais alto, quando ela volta, ela vem e diz para a igreja assim: filhinhos, amai-vos uns aos outros. E sabe o que o profeta diz na mensagem O Arrebatamento? Na mensagem O Arrebatamento, eu creio que é. Aí ele fala assim: aquela a quem João estava pregando, ele diz assim: agora, o arrebatamento é só. Esse arrebatamento acerca do qual estamos falando é só
para a noiva. Lembre-se, a Bíblia diz: e os outros mortos não reviveram por 1000 anos. Esse grande arrebatamento. Se há um arrebatamento, amigos, onde nós estamos? Disse Simão Brana. Amigos, onde nós estamos? O que vamos fazer? Em que era estamos vivendo? Que promessa temos? Haverá um arrebatamento. A Bíblia disse que haverá. E será somente para a eleita. A senhora eleita. Não a mocinha. Não a mocinha. Será uma senhora. Será para a senhora eleita. A noiva neste dia que é tirada à igreja. Amém. Maravilhoso, não é? Agora, isso são toques, mensagens que você pode estudar em casa às 70 semanas, e nós vamos concluindo aos poucos até nós chegarmos a uma conclusão final, que eu creio que Deus vai nos ajudar a mostrar os anos, os tempos, como o profeta mostrou, e que o paralelo que existe, quando Mão Branda fala de 7 anos que falta, ele disse, em verdade, para Israel é 3 anos e meio. Eu quero te mostrar, quando o lugar santo foi assolado, eu quero mostrar que a partir de então, o que sobrou para nós como igreja? Vamos ficar em pé. Amém. Graças a Deus, não é? Estamos abençoados? Que Deus continue nos abençoando. E nós vamos, com certeza, continuar. Quarta-feira nós temos visitas, né? Ministros visitando. Teremos a semana, como nós já falamos, com a cooperação de todos vocês, dos voluntários. Nós esperamos, com expectativa, tudo que Deus tem preparado para nós. Você pode crer uma coisa: nós vamos ter uma das semanas mais abençoadas que nós já tivemos. Você não fique surpreso o que Deus vai fazer nessa semana que começou hoje. Deus vai derramar algo como nunca fez no nosso meio. Barreiras, dificuldade, eu creio que Deus vai banir, que nós estamos no tempo de deixar de ser escravo. O ano do jubileu é nosso. É tempo de não ser mais escravo, não estar preso mais aos senhores desta vida, às coisas desta vida, e Deus permitiu que nós vivêssemos nesse tempo. Nós vamos aproveitar esse tempo, amém? Se há algum hino para ser cantado, pode se aproximando aí. Nós queremos saudar e agradecer aos que nos acompanharam: irmão Edson, irmã Sueli, em Assis, Chateaubriand, irmão Osmar, irmã Vilma, irmão Dimas, irmã Cleusa, também em Assis, Chateaubriand, irmão Luiz Dias e família, em Cascavel, irmão Antônio, também em Cascavel, a irmã Margarida, ou melhor, irmão Antônio, em Curitiba, irmã Margarida, em Curitiba, irmão Marcos Monteiro e família, em Curitiba, irmão Silvio e família, em Foz do Iguaçu, irmão Guedes e família, em Cascavel, a irmã Guiomar e a irmã Maria, em Guaíra, irmão Gerso, em Toledo, irmão Eliel e irmã Maiara, em Toledo, irmã Patrícia, em Toledo, irmão Sandro e família, em Vera Cruz do Oeste, irmão Aparecido, irmão Samuel e irmã Zilda, em Cosmópolis, irmão Gerso e família, em Ferraz de Vasconcelos, a irmã Luísa e Manuel e Júnior, em Itapevi, irmão Evelyn e irmã Alex, em Itapevi, o irmão Josias, irmã Marília e irmã Júlia, em São Paulo, o irmão Eliseu Vargas, em Mussum, a irmã Sabrina, em São Leopoldo, o irmão Juarez Cornelli, em Cachoeirinha, o irmão Ezequiel e a irmã Juliana, em Chapecó, o irmão Onofre e família, em Joinville, a irmã Maria Castro, em Contagem, também o irmão Jamerson e Alessandra, em Sabará, Minas Gerais, também de Sabará temos o irmão Emanuel e irmão Davi, também temos a irmã Isis, em São Francisco, Minas Gerais, irmão Elipas e a irmã Mônica, em Macaé, irmão Wesley e a irmã Vanessa, no Rio de Janeiro, o irmão Jailson Maurício, em Ecoporanga, no Espírito Santo, o irmão Gilson Coutinho, em São Gonçalo, de Cuiabá, nosso irmão Ronaldo, irmã Luciana, irmã Ana, também irmão João Victor e Isabel, e também irmão Ednei, irmã Elaine e Raquel, tudo de Cuiabá,
de Várzea Grande, no Mato Grosso, também irmã Salete, irmã Jussara, irmã Zípora, também irmão Edne, irmão Antônio, irmã Elaine Cristina, em Cuiabá, também irmão Petrúcio Geane, em Flecheira, em Alagoas, irmão José Valmir, em Toledo. Amém? Graças a Deus por todos que estiveram conosco, né? E os que não conseguiram comunicar, de todas as maneiras, a bênção é para todos. Às vezes não vem de lá para cá, vai daqui para lá, pela ministração da palavra, não é? No sentido de comunicação. A irmã Adriana, de Cosmópolis, pede oração por seus filhos, Eduardo e Gilvana. A família Gregolim agradece a Deus por mais um ano de vida que o irmão Joglaí completará amanhã. E ele deu graças a Deus, foi lembrado que é amanhã, segunda-feira. Vocês que puderem visitar ele, fique à vontade, né? Quando está de aniversário, é muito bom receber visitas, né? E nunca de mãos vazias, né, irmão Joglaí? Sempre com as mãos cheias, né? Mas que Deus abençoe, nossos parabéns para eles, né? Amém? Amém. Parabéns para o irmão Joglaí. Muitos anos de paciência conosco, né? Nem só de vida, mas de paciência também com a sua família, que Deus te abençoe. O irmão Felipe comunica ensaio com os irmãos quinta-feira, dia 28 do 3, que hora, irmão Felipe? 19 horas. Amém. Vamos levantar nossas mãos, vamos lembrar desse pedido da irmã Adriana, lá de Cosmópolis. Pai Celestial, nosso querido Deus, te damos graças pelo Senhor ter nos ajudado a chegar até aqui. Espero que o Senhor tenha abençoado meus ouvintes, meus irmãos aqui presentes, a Igreja de Toledo, todos que tiveram a paciência de nos esperar nesse tempo, ouvindo o que lemos, o que falamos, crendo que esta é a palavra que deve realmente dar a nós o crescimento. Aleluia. E manifestar a tua glória, fazer ela sair pelo lado de fora de nossas vidas, mostrando que o Senhor está em nós. Que o Senhor possa confirmar a fé de cada crente, a bênção de cada pedido, especialmente da irmã Adriana, Pai, que pede pelos seus filhos, não sabendo o que se passa, mas com certeza, quando pedimos oração, é porque cremos na intervenção do Senhor e cremos que o Senhor abençoará esse pedido e vai trazer a solução desse problema, em nome de Jesus. Também, Pai, oramos pelo irmão Joglair, agradecemos pela sua vida, agradecemos, Pai, por mais esse ano que ele completa, que ele possa continuar com saúde e servindo ao Senhor até aquele dia, quando esse velho corpo que envelhece será trocado e teremos um novo corpo para nunca mais completar aniversário. No nome de Jesus nós te pedimos. Amém, Senhor. Amém.